21. Voltei a acordar por volta das 3, sem sono, alguma fome. Tive a comer umas bolachinhas às 3 da manhã. Um leitinho que a dona Isilda me deixou. E deixou-me também um pequeno almocinho madrugador. Uma sandocha de queijo da Serra e outra de presunto. Deixa lá ver como é que isto vai correr. Ontem foi muito, muita, muita chuva, muito frio. Chuva, frio, chuva, frio. Tenho tudo. Tive tudo para aqui a chegar no quarto. A bicicleta. Acabou a pastilha da frente. Tenho de ir atrás dele. Tenho de ir mudar agora. Por acaso trouxe uma. A tia do Dunhais acabou com as pastilhas todas. Custou mais do que a subida. Para a torre. E é isto. Vamos até Vila de Ré. Os primeiros 160 km. Ah, sempre está puxado. E depois o resto também vai ser puxado. Vou tentar reservar o máximo de forças para a parte plana. Porque vai ser chata também. Ia ter virado a bicicleta do outro lado. Agora já está. Jesus. Prontinha. Sujei um bocadinho a cara à senhora. Deixa lá. Deixa-lhe um bilhetezinho, coitadinha. É só pó de travão de disco no chão e óleo. Já não posso ver à frente. 50 euros. Não, não, não. Levem-me para casa de autocarro. Bem, nunca mais digo mal dela. Nem a brincar. Ia pegar na bike e estava com um furo. Logo, estava a brincar contigo, meu Deus. Lá vai, mal feitio. Minas da Panasqueira, salvo erro, minas do bisavô, do Sr. Tiago. Ótima temperatura por enquanto, não me posso queixar. São 12 graus, às 7h20 da manhã. Bem, não faz sentido nenhum. Estou a subir para as janeiras de baixo. Ou será que era janeiro de cima? Mas não sei. Já se vê. Deus serra. Obrigado por não me teres assassinado. Eurico, achei da fome e não apareceu cafezinho nenhum, pá. Ah, tem calma. És uma bolachinha? Descida é grande para caralho. Aproveitar para vestir o casaco, comer umas bolachinhas. Cheguei lá abaixo cheio de energia, está ali um cômico que é tirado. Acho que é do Henrique. Sacar daqui.
com o fio. A vida atenua no final. Não é chuva, nem orvalho. Está um frio. Agora estou a passar um bocadinho mal. Gêmeo esquerdo. Não sei se é cansaço ou lesão. Mandei voltar a N. E apanhei logo isto na pior subida do dia, então. Pior subida do dia. 75% que é a perna direita. Estás-te a queixar do quê, pá? Gajo aqui nesta merda, aqui fechado outra vez, e tu ia curtires a andar de bicicleta, pá, com um tempo fantástico. Estás-te a queixar do quê? Queres trocar, é? Vem para aqui, ó. Anda para aqui que eu vou receber isso, ó. Carregar, cascacei o rabo todo para lá com uma perna até cá acima. Pá, quando acabar esta merda, a minha perna direita vai ser o dobro da esquerda. Bem, enquanto a direita aguentar, pedalar, continuamos. Quando a direita morrer, ficamos pelo caminho. Vamos lá ver se isto ajuda. Não está fácil este gêmeo. Quando é o joelho, é o gêmeo. Mas deve ser cansaço, certeza. Ou abuso. Aconteceu aí qualquer coisa. Não está fácil o gêmeo. Fui à farmácia comprar Picalme. O Tiago, em princípio, arranjou-me um massagista na Sertã. Estou a 13 km da Sertã. Devo ir ao massagista. Picalme está a ajudar um bocadinho. Mas tenho que poupar esta perna. Estou a tentar usar só a direita para subir, para ver se depois de Vila de Rei, quando a coisa começa a ficar mais rolante, se consigo ajudar um bocadinho a perna direita. Entretanto, vê se arranjo um massagista. Não sei se vale a pena continuar o divide. Acho que vou ser desclassificado. Tanta ajuda externa. Obrigado, senhores. Está um bocadinho melhor agora. Deve estar o Picalme a entrar em funcionamento. Estou a poupar na mesma. Mas acho que vou ao massagista na mesma. Pá, é meia hora, não quer saber. Mais vale prevenir. Tu quais é que têm sido os pontos mais difíceis? Foi ontem, sem dúvida, a Serra da Estrela. Todo o dia. Principalmente amanhã, desde Mugadouro até... está-me a faltar o nome, mas até a um local onde eu tive de ir aos bombeiros. Sim. Para tomar banho, que eu estava a apagar, basicamente. As dores parece acalmar um bocadinho, mas ainda estou a fazer muito lá, só força com o lado direito. Quero tentar poupar isto ao máximo, para o rolante. Está um calor do caraças agora. Como tenho o power meter só no crank esquerdo, está a mostrar 80 watts, 90 watts, ou seja, é do outro lado, deve ir aos 200, talvez não tanto. Muito giro, os dados de potência vão ficar todos marados. Chuvinha quente. 23 graus, 2,5 km para o pico da Melriça.
Carlitos, eu já venho cá de carro, nem quero meter a perna no chão. Mais um, deixa ver se ainda dá para chegar à roca hoje. À vossa, obrigado pelo apoio todo, por todo o apoio, eu já nem falo bem. Vou só aqui mandar umas bombas para seguir caminho. Estou a sofrer. O rabo estava todo desgraçado, devia ter mudado de calções mais cedo. Eu não paro, está um bocado melhor agora. E vamos lá ver até onde é que isto vai com a perna direita. Acho. Como é que é possível fazer? Mais 400 e tal quilómetros. 400. Até faro só com uma perna. Ora, fica já aqui um resumo para não perder muito tempo. Hoje o dia vai terminar em Vila Franca de Xira. Perdi muito tempo com a questão da perna, com a massagem, paragens para fazer tudo e mais alguma coisa relacionada com isso. O problema de pedalar só com uma perna é o rabo, acreditem ou não. A perna está-se a aguentar. Mas as posições, ou seja, há mais força de um lado, então o rabo vai completamente para a sucata e estou desconfortável neste momento. A perna esquerda está a melhorar, mas eu não vou exagerar. Eu não vou até ao cabo da roca hoje. Estou com aquele feeling, se eu for até lá, a perna vai dar de vez, então amanhã é que não tenho hipótese nenhuma. Portanto, comer bem, comprar vaselina com fartura e logo se vê quando é que acordo, sem pressão. Se amanhã ninguém tiver nada para fazer, venham comigo ao Algarve, a Faro. Eu pago o almoço ou o jantar ou um lanche na tia Bia, vou lá passar. Abraço, obrigado a todos pela força. É triste se eu não conseguir acabar isto, porque estou-me a sentir muito bem, ótimo, só que só tenho uma perna e um rabo, e estou a ficar completamente desgraçado desse rabo, a perna está-se a aguentar. Mais uma vez, obrigado a todos, e acho que já me perdi, não. Olá, senhores, pá, muito obrigado pelo dia de hoje, não tenho como agradecer, não tenho palavras, safaram-me à grande, bora dormir, tomar banho, primeiro, comer, comprei uma tortilha de batata e mais umas cenas no Lidl, não apetecia estar aí para agora para um restaurante, quero banho, quero comer na cama, sossegadinho. Os últimos 15 km psicologicamente mandaram-me bem abaixo, mas fisicamente está porreiro, excepto a perna e o rabo. Vamos ver como é que a coisa corre amanhã. Abraço e obrigado mais uma vez, pá. Scott, olha, Scott, diz lá ao Pinto para ele recuperar a perna
para se pôr a mexer, que tu já recuperaste coisas bem piores. Não foi, Scott? Não foi, Scott? Já não recuperaste coisas bem piores, não? Hum? O que é uma pernita? O que é uma pernita magoada? Hum? Põe-te, mas é bom! Bom descanso!